un ser bugia, a mei la mar, apareceu un jovem Galileu. Ninguém podia imaginar que alguém pudesse amar do jeito que ele amava. Seu jeito simples de conversar tocava o coração de quem o escutava. E seu nome era Jesus de Nazaré. Sua fama se espalhou e todos iam ver o fenômeno do jovem pregador. Ele tinha fama.